Recentemente, a Ninja Mano Produções se deparou com a comunidade do Orkut, Acre e Zalaia. Nessa comunidade, os participantes expõem suas teorias de que o Acre, de fato, não existe. Para provar que eles estão errados, estamos aqui em frente ao aeroporto Plácido de Castro, na cidade de Rio Branco, no Acre. Porra, caralho, de novo, pau no croma, que é isso, porra, sem validade, ninguém vai acreditar. Bora.